continuando aqui por esse trabalho maravilhoso, essa caminhada de Aldifas rumo à prefeitura, eu vou conversar com um homem que para ele eu tiro o chapéu, é o Elias Locutor, que é parceiro, é militante do PT, é isso mesmo, Elias? É isso mesmo, Gal, a gente está nessa campanha do Aldifas para prefeito, porque acredita que a Serra quer mais, a Serra pode mais, né, para trazer e oportunizar para as comunidades o debate, né, nesse período da campanha. E a gente acredita no governo do Aldifas para o bem da cidade da Serra. A Serra quer mais, a Serra pode mais, precisa investir na segurança, na educação, na saúde. E agora, assim, com muita alegria, com muito entusiasmo, a gente recebe o calor da rua, a manifestação de apoio do povo da cidade nesse projeto, Projeto 40. Por isso, assim, é com muito trabalho, é com muita alegria que a gente acredita, né, que Aldifas será prefeito dessa cidade para governar junto com o povo e com o povo, para o povo. Esse comunicador de primeira, um dos melhores que eu conheço, tá certo? É militante do PT, vocês fizeram agora essa parceria, Lourença é a vice-prefeita, estão de mãos dadas e a construção disso, Elias, por exemplo, nós tivemos muito problema, a gente está há 4 anos caminhando e tentando vender para a prefeitura, vender para a cidade o nosso trabalho ligado à cultura, porque nós temos aqui um celeiro de artistas, nós tivemos o nosso Michael Jackson Capixaba, que teve no Faustão por 15 minutos, fizemos uma campanha pro Maicon para a cidade reconhecê-lo como artista, que é um feito inédito, concorda? Exato. A Serra é um grande berço da cultura, né? A gente rodando nas nossas comunidades, você percebe a juventude, os grupos arraiais, a música, e precisa de mais incentivo, precisa de valorização daquilo que é da cidade, o que produz aqui, né? A gente é acostumado com a cultura importada e não valoriza muito o que é da casa, o que é de casa. Verdade absoluta. O que acontece? Nova Venécia, Cachoeiro, São Mateus, Linhares, tudo tem TV local. A Serra, maior que essas cidades, nós não temos TV local, nós não temos esse espaço de mídia. E a mídia aberta só fala, só retrata para nós aqui o seguinte, das mazelas, dos crimes, mas nós temos muita cultura, muito artista bom aqui, né, Elias? Com certeza, Gal. Estou falando com a cidade, que a Serra é uma cidade bonita, uma cidade bela, acolhedora e com muitos desafios, né? E esse povo, essa meninada, rapaziada da cultura, a gente precisa valorizar e precisa buscar. Agora é um grupo que precisa se organizar, né? Precisa se organizar. A gente se vê também um pouco meio disperso, né? Assim, cada um se virando conforme pode. E uma vez não se organizando, acaba não criando muita resistência, né? Muita resistência ao longo do tempo. Portanto, eu vejo a necessidade do fortalecimento de conselho municipais, os conselhos populares, para incentivar a produção da cultura e para trazer, apresentar para a cidade aquilo que ela tem de belo, aquilo que ela tem de bonito, porque com certeza é uma cidade com muito potencial, né, com muita coisa bacana, começando da área ambiental, da relação das pessoas, né, conforme hoje no debate da Igreja Católica, falava sobre a questão do migrante, né, a questão do migrante que também vem para a Serra para construir a cidade da Serra, e vem para cá em busca de melhorias, mas que ajuda na construção da cidade. E essa decisão da política hoje, eu acredito que nós temos mais eleitores que vieram de outros lugares que eu nascido na Serra. Hoje quem decide a política da Serra são quem vieram e tem que estar voltado para estar atendendo e buscando um espaço para essas pessoas também, né? Pois é, eu acho que isso é uma grande realidade, né? É uma cidade que atrai pessoas. É bom sinal, eu acredito em coisa boa, né? Onde alguém tem, eu quero ir para tal lugar, eu quero ir para a Serra, algo atrai. Né? Há um foco de esperança, há uma luz aqui. Uma luz. Então eu acho que é a cidade que precisa se preparar para receber as pessoas de braços abertos, mas oportunizar também para elas com a apresentação real do que é. Né? Eu acho que a gente não pode enfeitar muito, né? Precisa apresentar, a cidade é essa, quer vir para cá, vem para a Serra, tem jeito de construir, mas também não pode vender uma imagem, mil maravilhas, né?
um paraíso onde não pode esconder. A mídia aberta paga, aceita tudo. Então quem vem de fora que vê essa mídia aí acha que isso aqui é o céu. Mas o certo é o seguinte: eu queria que você deixasse um recado para a militância e para todo esse imigrante que veio para aqui, que hoje é eleitor e ele é quem decide essa eleição. Eu quero que você faça um apelo a todas as pessoas da Serra que votam na Serra para que a Serra seja ainda melhor. Ok, é uma responsabilidade muito grande pedir voto, né? É algo assim, pedir a confiança de alguém é algo de muita responsabilidade. Eu quero fazer isso aqui com muita responsabilidade, então. Pedir o voto de cada eleitor, de cada eleitora, que esse ano vai à urna no dia 7 de outubro. Tenho dito que o voto é individual, o voto é seu, mas o efeito do voto é coletivo, né? Aquele candidato eleito, ele vai trabalhar para o bem ou para o mal de toda a população. Então, assim, a hora que eu vou às urnas, eu tenho que pensar num coletivo, eu tenho que pensar na cidade, eu tenho que pensar na comunidade e o que pode ser, né, quem está preparado para, né, trabalhar, para desenvolver. E eu acho que buscar aqui alguém que já não está com um projeto pronto, mas alguém que tenha a disposição de conversar com as pessoas, né, de valorizar as pessoas da cidade. Portanto, pensar no coletivo, pensar no social, pensar no desenvolvimento, no crescimento. A cidade pode mais, a cidade quer 40, Aldifas prefeita, Lourência vice, e votar em vereadores, né? Porque o grande desafio da cidade é que o eleitor, infelizmente, não vota muito bem para vereador, para deputado, pessoal do legislativo, né? A pessoa quer ter um bom prefeito, quer ter um bom governador, quer ter um bom presidente da república, mas quer ter aquele vereador que talvez mora mais perto da sua casa, o que é bom para mim, ou é qualquer um. Então, pedir com muito carinho, com muita responsabilidade, o voto para vereador, né? O vereador não é vereador do bairro, não é o vereador da rua, mas ele é um vereador da cidade, uma cidade com 400 mil habitantes, né? Acima desse número. Então é muita responsabilidade. Tem que formar uma Câmara com 23 vereadores, comprometido com toda a cidade da Serra, segurança, saúde, habitação popular, né? Prestação. Então é pedir a bênção de Deus, muita luz, muito discernimento nesse processo. São as palavras desse pequeno notável, que o Show do Gal e Companhia tira o chapéu, meu irmão. Valeu? Obrigado.